Beleza, lá vamos nós. O recargo já vai pro saco. Agora acabou. Preciso jogar agora. Lá vai. É a Eloy. Ela voa nas asas dos 10. A batalha virou! Pressão avante! Fim da linha, Recaro. Caia de joelhos e eu te darei a morte que você não teve a coragem de dar a mim. Elas caíram! As máquinas! Elas todas! Elas caíram! O quê? Como isso é possível? Chega de matança! Vamos resolver isso. Você e eu. Fácil falar estando em cima de uma máquina. Isso foi só pra chamar sua atenção. Não preciso de ajuda alguma pra te vencer. Certo. Eu aceito o seu desafio. E quando acabar com você, vou seguir com o extermínio. É o que vamos ver. Duelo definido. Ninguém intervira. Tá bom, então é assim que vai ser. Doador, realiza!
aqui que vai terminar. É. É sim. Vou talhar minha história em você! Chegou o seu fim! Você é mais forte do que parece! Numa árvore! Você é tão fraca quanto as crianças do leste! Eu vou arrancar essa cabeça ruiva do seu corpo! Aqui estou eu de novo, de joelhos perante puxa-sacos e covardes. Vá em frente. Acabe comigo. Cala essa boca, traidora. Foi você que voou nas asas dos Dez. Você a desafiou pelos nossos ritos. Você decide o destino dela. Eu poupei ela uma vez. Isso apenas piorou tudo. Ela era a minha melhor delegada. Que desperdício. Mas infelizmente é perigosa. Mas talvez eu precise mesmo disso. Covardes! O que mais vocês teriam a conspirar? Se você vive ou morre,
Depois de tudo o que fez, você merece morrer. Finalmente. Então tome, menino! Feito. Morte por morte. Acho que é isso, então. Chefe, tem uma coisa que vocês dois precisam ver. Na sala do trono. Ele se rendeu aos guardas na entrada do bosque. Afirma que tem uma mensagem urgente para a forasteira que derrotou Regala. Então, fale. É somente para ela. De uma parte interessada. Vou precisar de privacidade. Saiam da sala. Prenda-o com os outros soldados da Regala. Vejo você lá na base. Você salvou a tribo. Deixe-me ajudá-la na sua missão. Não. Livre da Regala, você tem a chance de construir o futuro que sonhou. Comece sua tarefa. Então, ao menos, deixe que eu te dê isso. O arco da Regala. Que ele sempre acerte os alvos. Obrigada. Você tem alguma ideia do que acabou de fazer? Ah, é um prazer te ver também, Silence. Parabéns pela sua vitória. Salvou os Tenecf por um tempo. Infelizmente, você também condenou o planeta inteiro. Não. Um exército Tenecf não vai vencer os Inits. Ah, Eloy. Não aprendeu nada sobre o inimigo que enfrentamos? Mais que você, sempre escondido em algum buraco. Minha ideia é melhor do que qualquer outra que você teve. Continue. Não, aqui não. Vamos fazer do meu jeito. Cara a cara. Com a arma que foi projetada por você. E por que eu aceitaria isso? Porque sou sua única opção para vencer os Inits. E pegar a cópia do Apollo que tá na nave deles. Vá até minha base. Montanhas a oeste de Sonora. Hora de se render ao inevitável, Silence, e seguir a pessoa que realmente sabe o que está fazendo. Não demore. Tilda, tá aí? Consegui. O Silence aceitou. Pode ir para minha base. Impressionante. Estarei lá assim que puder. Agora que dá pra voar, seria bom eu ver o que mais dá pra fazer antes de voltar. Não, todos são parte.